voto na lista A representará um reconhecimento do trabalho realizado na promoção e consolidação da valorização da engenharia em Portugal. É essencial que esse trabalho continue a ser fortalecido, a fim de maximizar os impactos das propostas que foram gradualmente inovadoras ao longo do mandato anterior. A procura pela engenharia num futuro próximo será cada vez mais sustentada, cabendo aos engenheiros a devida e necessária resposta. No que respeita ao Colégio de Engenharia Florestal, espera-nos um desafio de acrescida complexidade, para o qual temos de estar preparados. Será neste pressuposto que abordaremos um próximo mandato, plenamente integrados na lista.